Então, no início do funil, isso é natural, você entra com novas ideias, essas ideias vão morrendo ao longo do tempo, desde o processo inicial de pesquisa, algumas outras ideias, ou possibilidades, ou protótipos de produto né, vai morrendo ao longo do tempo, mas pelo menos um aqui, ou dentro do pipeline, alguns chegam no mercado e as empresas sobrevivem. Esse modelo não é mais válido. É isso que a teoria do Open Innovation coloca. É, então o que. que qual que é a proposta desse eh, dessa pessoa aqui do Chesbro? Eh, isso aqui foi foi colocado em 2003, mas desde antes disso e mais recentemente ele vem trabalhando nesse assunto e tem um povo aqui no Brasil que tem se preocupado com isso. Como? Quais são os processos eh, existentes? Se a empresa tem bases tecnológicas dentro do chamado funil de inovação? Você passa essas ideias, vai filtrando, vai trabalhando isso, vai matando os projetos ou reformulando as ideias e coloca no mercado atual. Se existe, é, mesmo dentro de uma base tecnológica já constituída na empresa, o que ela pode fazer é uma manipulação interna, é, trabalhar dentro de um sistema de é, spin-off e buscar outros, outras indústrias. É, ou bases tecnológicas externas, portanto que não está mais na empresa. É, recebe algum tipo de manipulação externa, nesse caso quando eu quero dizer ideias aqui pode ser ideias oriundas da universidade, obviamente, que passa pelo, pelas manipulações internas da empresa nesse funil e que busca ou mercados novos ou mesmo mercado atual, vai depender do que, que se tem aqui e da capacidade de manipular isso é, que a empresa possui internamente ou absorção de tecnologias externas. Não é mais uma ideia que é manipulada na universidade, ou essa ideia não é tão embrionária mais. Ela já está já, uh, uh, meio que consolidada, pelo menos a prova de conceito, numa empresa de base tecnológica. Então você tem uma tecnologia externa que sofre uma manipulação dentro da empresa e que pode buscar o mercado atual ou mesmo novos mercados. Uh, e ainda há outras situações onde você tem a base tecnológica interna ela passa por um processo interno sai para fora para uma manipulação externa e você consegue trabalhar também novos mercados é, é claro que se trabalha novos mercados o mesmo mercado atual em novos produtos a ideia é que se consiga através desse processo de inovação aberta agregar valor aquilo que se tem na empresa é, agregar valor a novos produtos ou há uh, produtos que já, que, já te, que já estão no seu pipeline. Tem um pessoal que tem, aqui no Brasil, estou dizendo, que está realizando esses seminários. Esse ano vai ocorrer. De, acho que esse ano deve ser o quarto ou quinto evento que eles realizam. É, se vocês digitarem no Google a Open Innovation Brasil, vai surgir quem está tratando esse assunto. É, foram eles que nós contratamos para fazer esse estudo dentro da empresa. Dentro da empresa, olhando o panorama é, De políticas públicas No Brasil E eu recomendo que vocês Assistam esse evento, ou participem desse evento Faz sentido E lá eles vão discutir Com muito mais é, Propriedade, isso que a gente está tentando Entender aqui E procurando internalizar na empresa hoje tá? é, Ele sempre é, é, Consegue trazer Essa pessoa, o Chesbro E outros Pesquisadores, por assim dizer, na área da administração, para discutir esse assunto e também várias empresas uh, para mostrar os estudos de caso, de sucesso, enfim, que tem sido levado uh, até o fim desse processo aqui uh, e como, quais foram as dificuldades e o que, que eles enfrentaram para chegar no mercado segundo esse modelo. tá? Enfim, o modelo anterior, como a gente tinha colocado, é, portanto não, não é mais esse daqui, cada um é, no seu quadrado, muito pelo contrário. A ideia é que se procure é, interagir. Se a empresa A ou a empresa B é uma empresa pequena de base tecnológica... É, fica não, não é muito difícil de entender que ela não vai conseguir chegar até o mercado, portanto ela pode fazer as manipulações internas, licenciar isso aqui para uma grande empresa em algum estágio do desenvolvimento e essa empresa que tem muito mais capacidade de investimento, muito mais estrutura, muitas vezes regulatória mesmo, para poder conduzir o registro do medicamento, chegar até no mercado e lançar o produto, portanto realizar Uh, os investimentos, ou mesmo essa empresa, dependendo do caso, conseguir realizar uh, as manipulações externas. Ela não deseja, por alguma razão, comercializar aquele produto, mas ela entende o novo mercado e faz um spin-out um spin-out aqui, mas enfim, para outra empresa, outro mercado, outra, outra tecnologia, outro, outro tipo de uh, produto, enfim. Agora eu vou comentar um pouco sobre a questão das políticas públicas, quer dizer, não um pouco antes das políticas públicas, mas é, quais são é, os processos e como é, que funciona a cadeia de valor biofarmacêutica e as suas externalidades, né? é, E para isso a gente sabe que dependendo do modelo que a empresa adota, se é, uma, é um modelo mais desintegrado ou não centralizado ou um modelo mais centralizado, ela vai ter capacidades diferentes. Em alguma situação, se ela é mais desintegrada, ela pode ter mais velocidade. Depende, de, tudo isso depende de cada caso, tá? Depende de cada tecnologia, de cada produto. Se aquele produto que ela quer internalizar por alguma razão, ela nunca desenvolveu, ela não tem no how eh, interno para poder conduzir desenvolvimento. Eh, vale a pena ela contar, eh, contratar uma, uma organização de pesquisa e em alguns casos contratar uma empresa de manufatura e até mesmo uma empresa que consiga eh, realizar a venda para ela porque há um conhecimento agregado no processo de chegar ao mercado qual que é o caminho que deve ser seguido para chegar até ao médico eu não sei é chegar até os hospitais eu não sei para cada tipo de produto, para cada terapia, existe uma forma, uma abordagem diferente no mercado, tá? Então, quer seja uma, uma, uh, um modelo mais uh, centralizador ou mais vert verticalizado, ou outro, vai depender do tipo de tecnologia que a empresa quer internalizar. Tudo isso foi estudado também nesse processo. O que o que mudou no país nos últimos anos? Quer dizer, é, é, o que, como que as empresas brasileiras, quer adotando um modelo ou outro, pode, através da mudança que aconteceu no país nos últimos anos, é, inovar de alguma forma? É essa a proposta. Acho que é isso que eu coloco aqui para vocês, mais no sentido de, de pensar, de perguntar, do que de trazer resposta pronta, tá? É, o que, que mudou? mudou muita coisa, desde 2004, com a lei de inovação, depois a lei do bem, os programas de subvenção pesquisador na empresa, subvenção econômica e, e assim por diante. Alguns programas com foco mais na empresa, outros com foco mais em, eh, na universidade, mas sempre procurando incentivar a relação universidade-empresa nós observamos nos últimos anos, desde 2004 para cá, um movimento, uma política pública muito acentuada nessa direção. eu acho, como a gente estava comentando agora há pouco, né, é, a empresa não tem reclamado disso não, muito pelo contrário. foi justamente através desses programas, dessa lei é, e claro, internalizando e mudando seus processos de gestão, é que é, facilitou ou que propiciou a estruturação do PD na empresa hoje. então Desde a lei de inovação, se a gente olhar aqui eh, em 2004, depois em 2005, houve a possibilidade de se criar um ambiente propício eh, de parceria estratégica entre o poder público e as atividades FINs voltadas para o PID na empresa. Essa lei aqui basicamente oferece os incentivos fiscais para que qualquer atividade de PID seja de fato realizada na empresa. Embora eh, a própria regulação disso, ela tem sido mudada ao longo do tempo, todo mundo fica com medo do fiscal, não adianta, essa é a história ainda é, no Brasil. Então as empresas, por mais ousadas que sejam, há ainda uma restrição ou uma insegurança jurídica, uma insegurança fiscal na aplicação da lei, é tipo assim, um fica desconfiando do outro de que vai colocar o um recurso no lugar é que não deve e o outro acha que tem que colocar naquilo que ele entende que tem que ser colocado. Mas é importante, acima de tudo, entender o que a lei diz. Aí tem que ser muito legalista mesmo. Entender o que a lei diz, olhar é, e perguntar, questionar muito os advogados e saber, olha, eu quero realizar, eu, técnico que tem uma equipe de pesquisa e desenvolvimento, eu quero realizar esse, essa dedução aqui nesse, nesse local. Eu posso fazer isso ou não? É, Quais são os riscos envolvidos? E através disso convencer. O acionista ou alta direção da empresa, que aquilo vale a pena. Dentre as contas, aqui está só um exemplo: para determinada modalidade de projeto, ou a economia, ele fala em termos de economia mesmo, pode chegar a 85%. É fato isso. É claro que quando a gente fala a respeito disso, é, eu quero dizer e deixar bem claro que, embora o número seja esse, a facilidade de se desenhar um projeto para que consiga chegar nesse valor não é fácil assim. Lembra que eu comentei? Nós brasileiros ainda não conseguimos sentar na mesma mesa para poder discutir um projeto de P&D que faça sentido para os dois lados, para a universidade e para a academia. Hoje a gente está conseguindo fazer isso de alguma forma. E esse tipo de número aqui, ele vem é, propiciar ou vem incentivar ou vem induzir esse tipo de coisa. A empresa não sabe fazer e estamos aprendendo. O que o governo está querendo dizer? Olha, é, a empresa vai buscar a, o conhecimento na universidade e a universidade vai buscar uma parceria com a empresa. Que se vocês realizarem os projetos de maneira adequada, segundo o que a lei determina, o investimento que vocês supostamente estavam imaginando que seria necessário vai ser menor. Mas façam alguma coisa, é isso que ele está dizendo. Só um gráfico para comparação. É, em termos de país, né, o que, que o Brasil tem realizado, o que os outros países mesmo é, do BRICS, aqui a China tem realizado, é, as empresas ainda assim têm colocado pouco dinheiro em PD. Esse número aqui tem aumentado? Tem. Mas ainda não se compara com aquilo que é realizado ao redor do mundo. As empresas têm que fazer muito mais do que elas estão fazendo. Eu posso dizer para vocês que nós... Especificamente o Vitanova e a MS, estamos procurando fazer a nossa parte nesse contexto aqui. Mas a maioria das empresas ainda tem essa insegurança. Se vocês olharem o relatório que o MCT torna público no seu site ao longo dos últimos anos, desde que foi publicada e saiu a, regula a regulamentação para a lei do bem, tem crescido o número de empresas e o valor da renúncia fiscal para aplicação de, de tudo isso. Mas ainda assim é um número muito tímido. É, as empresas. Devem, elas podem usar esse incentivo. Mas, como o problema no Brasil é de infraestrutura, quando a gente fala de infraestrutura, é também de infraestrutura em PD. Existe a lei aqui para poder fazer isso. Então, o recado, volta a dizer que a, a política pública está dizendo: olha, é, eu estou ajudando você a fazer, Pegue, faça alguma coisa. E o que, que tem sido feito? O que tem sido feito em termos de lei é: isso aqui vocês podem olhar, está escrito lá, no tal do artigo 16 nessa lei de inovação dele inovação é, abre aspas né a, o instituto ou a ICT deverá deverá dispor de núcleo de inovação tecnológica próprio ou em associação com outras ICTs né é, com a finalidade de gerir sua política de inovação vocês têm aqui a agência de inovação do fiscal a unicamp tem a USP tem outras universidades têm com o objetivo de dar um passo na direção da empresa a empresa está tentando realizar o mesmo movimento tá só falando um pouco a respeito disso, a FAPESP tem é, realizado inúmeros programas com esse objetivo. É, ainda bem que desde 2000, na verdade desde o começo da metade da, é, da década passada, retrasada melhor dizendo, é, o governo tem diminuído a, o contingenciamento no Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Portanto, os recursos disponíveis para PID têm aumentado.